Irmãos e irmãs, paz e bem, hoje celebramos o trânsito, a morte de São Francisco. À tarde do dia 3 de outubro, com as primeiras vésperas, tem início a solenidade do seráfico Pai São Francisco. Nós, seus filhos e seus devotos, nos encontramos reunidos para meditar sobre o seu trânsito da vida terrena à glória eterna. Juntos com a Igreja, celebremos ao Senhor por nos haver dado em São Francisco de Assis um perfeito imitador de Cristo. Iniciemos cantando. E do Filho e do Espírito Santo, eu desejo que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, que é Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. A você aqui e a você que nos acompanha pelas redes sociais, que Deus nos abençoe sempre. Eu agora vou passar para o nosso querido Frei Adolfo, e ele vai nos ajudar a fazer essa experiência hoje da Páscoa de São Francisco de Assis. Podemos ficar sentados.
A celebração de hoje é chamada Trânsito de São Francisco. Trânsito no sentido de passagem desta vida para outra. O impressionante na vida de São Francisco é que ele celebrou, viveu conscientemente os últimos dias, e ele sabia o que ele queria. Ele escolheu o salmo, ele escolheu o evangelho. De noite iremos, de noite iremos buscar a fonte. Só nossa sede nos guia, só nossa sede nos guia. Francisco foi sempre fraco de saúde, e especialmente nos últimos anos foi muito doente, mas nunca se lamentava e aceitava com alegria todo o sofrimento. Em fins de setembro do ano 1226, agravando-se cada dia a doença, foi transportado ao Palácio Episcopal de Assis, para que pudesse repousar mais tranquilamente. Mas, sabendo pelo médico que lhes restavam poucos dias de vida, desprezando os sofrimentos, ele quis deixar uma palavra de despedida aos seus frades que tanto amava, a fim de que pudessem recordar os seus ensinamentos e perseverar na obediência. Depois, sentindo aproximar-se a morte, pediu para deixar o palácio do bispo, para ser transportado à cabana humilde de Porciúncula, onde recebera o Espírito da Graça de Deus. No meio da estrada, ordenou para voltarem a Padiola, para o lado de Assis, e levantando-se um pouco, o santo abençoou a cidade. Deus te bendiga, Assis, cidade santa, porque muitas almas por ti serão salvas, e em ti habitarão muitos servos do Altíssimo. De ti muitos serão escolhidos para o reino eterno. Te pedimos, Senhor Jesus, de não olhar para nossa ingratidão, mas de recordar sempre a abundância da graça que aqui tens mostrado, para que esta cidade permaneça sempre terra e morada daqueles que conhecem e glorificam o teu nome bendito, glorioso, nos séculos dos séculos. Amém. Com o coração cheio de ternura, abençoou os frades presentes e todos aqueles que no futuro fariam parte de sua ordem. Chegando a Porciúncula, pediu que o pusessem nu sobre a terra, escondendo com a mão esquerda a chaga do lado. E ali, despojando-se da veste de saco, levantou o rosto ao céu e disse aos irmãos: eu fiz o meu dever, Cristo vos ensinará a fazer o vosso. Depois o enfermo desfalecido dormiu. Acordou na sexta-feira de manhã com grandes dores, e pensando que fosse ainda quinta-feira, ceia, dia da ceia do Senhor, pediu um pão, abençoou, partiu e distribuiu a todos os seus frades.
voz alta ao Senhor eu imploro, eu derramo em sua presença o lamento da minha aflição. Diante dele coloco minha dor. Quando em mim desfalece minha alma, conheceis, ó Senhor, meus caminhos. Na estrada por onde eu andava, contra mim ocultavam ciladas. Se me volto à direita e procuro, não encontro quem cuide de mim, e não tenho onde fugir. Não importa a ninguém minha vida. A voz grito, Senhor, a voz clamo, e vos digo, sois vós meu abrigo, minha herança na terra dos vivos. Escutai meu clamor, minha prece. Arrancai-me, Senhor, da prisão. Em louvor bendirei vosso nome. Muitos justos virão rodear-me pelo bem que fizeste por mim. Depois, o santo pediu que trouxessem o livro dos evangelhos e lessem aquele trecho de João que diz, antes da festa da Páscoa, pois ele quis fazer memória daquela última e santíssima ceia que o Senhor celebrou com os seus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Era antes da festa da Páscoa. Jesus sabia que tinha chegado a sua hora de passar deste mundo para o Pai. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Estavam tomando a ceia. O diabo já tinha posto no coração de Judas, filho de Simão Iscariotes,
o propósito de entregar Jesus. Jesus, sabendo que o Pai tinha colocado tudo em suas mãos e que de Deus tinha saído e para Deus voltava, levantou-se da mesa, tirou o manto, pegou uma toalha, amarrou-a na cintura, derramou água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos, enxugando-os com a toalha com que estava cingido. Chegando a vez de Simão Pedro, Pedro disse: Senhor, tu me lavas aos pés. Jesus respondeu: agora não entendes o que estou fazendo, mais tarde compreenderás. Disse-lhe Pedro: tu nunca me lavarás os pés. Mas Jesus respondeu: se eu não te lavar, não terás parte comigo. Simão Pedro disse: Senhor, então lava não somente os meus pés, mas também as mãos e a cabeça. Jesus respondeu: quem se banhou não precisa lavar senão os pés, porque já está todo limpo. Também vós estáis limpos, mas não todos. Jesus sabia quem o ia entregar, por isso disse: nem todos estais limpos. Depois de ter lavado os pés dos discípulos, Jesus vestiu o manto e sentou-se de novo e disse aos discípulos: compreendeis o que acabo de fazer. Vós me chamais Mestre e Senhor, e dizeis bens, pois eu sou. Portanto, se eu, Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés um dos outros. Dei-vos o exemplo, para que façais a mesma coisa que fiz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Foi este evangelho que São Francisco mandou proclamar. Este evangelho que antecede a morte de Jesus. Nós estamos vendo um homem já faltando as forças, organizando a liturgia da sua própria morte. Na Idade Média, apareceram vários sermões com o título A Arte de Morrer. Será que pode ter arte nisto? Eu creio que na morte de São Francisco tem a arte de morrer. Pensar na morte
em geral faz medo. Todo mundo desvia a atenção da morte. Mas não tem coisa mais segura do que esta. Eu vou morrer. Como posso familiarizar-me com a morte para que ela deixe de aterrorizar-me? Nós podemos praticar os seguintes exercícios. Primeiro, aprenda a soltar as coisas e as tarefas. Aprenda a soltar as coisas e as tarefas. Segunda, não dê tanta importância a si mesmo. O mundo continua sem você. Memorizando, não dê tanta importância a si mesmo. O mundo continua sem você. Faça propósitos modestos e realistas que possa alcançar. Não faça grandes planos fantasiosos. Propósitos modestos e realistas. Outra, pratique a gratidão por tudo. São Francisco está fazendo isso na última hora, né? Pratique a gratidão por tudo. Outra, não evite o encontro com a morte que nos rodeia todo dia. Mantenha a consciência viva. Eu vou morrer. Quem vê a vida a partir da morte não vai esquecer a vida, não. Antes, pelo contrário, vai encontrar serenidade, gratidão e alegria. Ela não faltou na última hora para São Francisco. São estas as forças espirituais que destroem o terror da morte. Já que eu aprendi a soltar as coisas, a morte não virá como ladrão. Já que aprendi a relevar minha pessoa, a morte não pode mais derrubar minha grandeza. Eu mesmo já a derrubei. Já que estou me realizando já aqui, a morte não pode mais roubar minha realização final. Já que estou esperando por ela, a morte não pode me assustar. Eu não posso assinar isso da minha parte, mas São Francisco assina tudo isto. A morte dele é uma celebração consciente, onde ele faz participar seus irmãos. Nas 24 horas que Francisco ainda viveu, nenhum dos seus frades afastou-se do seu leito. O santo pediu aos frades Ângelo e Leão que cantassem o cântico do irmão Sol, que ele havia composto para convidar todas as criaturas a louvarem o Senhor. Continuamente ouviam sair dos lábios do moribundo os últimos versos do hino.
Louvado sejas, meu Senhor, pela nossa irmã, a morte corporal. Cantemos também nós o canto do nosso Pai. Não tem? Assim, eu começo. Onipotente, bom Senhor, a Ti honra, glória e louvor. Todas as bênçãos de Ti nos vêm, e todo o povo diz amém. Louvor te rendam tuas criaturas, primeiro sol lá nas alturas, clareia o dia, grande esplendor, radiante imagem de ti, Senhor. Louvado sejas pela irmã a lua, que no céu criastes é obra tua, pelas estrelas claras e belas, tu és a fonte do brilho delas. Louvado sejas pelos irmãos, o vento e pelas nuvens, o ar e o tempo, e pela chuva que cai no chão, nos dá sustento, Deus da criação. Louvado sejas, meu bom Senhor, pela irmã água e seu valor, preciosa e casta, humilde e boa, ao correr um canto entoa. Sejas, ó meu... Louvado. Louvado sejas, ó meu Senhor, pelo irmão vento e seu calor. Clareia a noite, robusta e forte, belo e alegre, bendita sorte. Seja louvado pela irmã a terra, mãe que sustenta e nos governa, produz frutos, nos dá o pão, com flores e ervas enfeita o chão. Louvado sejas, ó meu Senhor, pelas pessoas que em teu amor perdoam, sofrem tribulação, felicidade em ti acharão. Louvado sejas pela irmã a morte, que vem a todos, ao fraco e ao forte, quem nesta vida vigiou, não vai sentir tanto pavor. Feliz quem guarda a santa paz, pois o Altíssimo satisfaz. Vamos louvar e agradecer, e o seu nome bem dizer. Todos onipotente, bom Senhor, a Ti a honra e o louvor. Toda bênção de Ti nos vem, e todo o povo diz amém. Agora vamos preparar o ofertório da nossa missa. Então a gente agradece ao nosso Frei Adolfo por nos introduzir na véspera do dia do nosso padroeiro São Francisco de Assis, nessa que é uma experiência tão bela,
Obrigado, Frei Adolfo, por nos trazer de modo muito especial no sermão essas dicas para que nós nos preparemos também para um dia a nossa irmã morte, a nossa Páscoa. Experiência essa que todos nós vamos um dia experimentá-la. E é tão importante que cada segundo nosso, cada momento nosso seja vivido nessa preparação também para a nossa morte. Santa Teresinha, que nós celebramos esses dias, padroeira do mês de outubro, mês das missões, com São Francisco Xavier, ela dizia: eu não morro, eu entro na vida. Eu não morro, mas eu entro na vida. Então vamos agora em pé professar a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na ressurreição da carne e na vida eterna. Cantemos a nossa ladainha. O Santo de Deus, muito amado.
céu nos levar. São Francisco, ao céu nos levai. Fazei-nos fugir do pecado. São Francisco, ao céu nos levai. Tudo isso, ó Pai, nós vo-lo pedimos pela intercessão do nosso padroeiro, São Francisco de Assis. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Com o pão e o vinho, vamos ofertar o que somos, o que temos, cantando. Esta é a sublime. Consagradas como ofertas.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Acolhei, ó Deus, nós vos pedimos, o sacrifício que instituístes, e pelos mistérios que celebramos em vossa honra, completai a santificação dos que salvastes. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo o lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado, e coroando seus méritos, exaltais vossos próprios dons. Nos vossos santos e santas, ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une, a intercessão que nos ajuda. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto e receber com eles a coroa imperecível por Cristo Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, de modo especial São Francisco de Assis, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos, em Cristo, um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, São José, São Francisco, nosso padroeiro, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos que este sacrifício de nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo Jacinto, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Queremos rezar hoje de modo muito especial pela Maria Cecília, Manjinha, Maria Alice, de 3 aninhos, que faleceu no dia de ontem.
Rezemos pela família dela, pelos pais, para que sejam consolados nesta perda tão prematura. Lembre agora dos seus entes queridos. E todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador, formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Nós não podemos nos abraçar, nós não podemos pegar na mão por causa das regras sanitárias, mas a gente pode acenar para o irmão. Então vamos acenar, desejando a paz, paz. Paz ao nosso Angelim, paz nas nossas famílias, paz no casamento, paz nas nossas ruas, paz no coração de cada um. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que chamou Francisco de Assis, e por isso hoje nós olhamos para o testemunho de São Francisco.
Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Nós vamos formar quatro filas, duas no centro e uma em cada lateral. E duas fora. Então não precisa correr, não precisa, tá bom? A gente vai fazer de forma serena e tranquila. Chamou todos de irmãos.
pode ser muito mais feliz, seguindo exemplos de Francisco de Assis. Possamos, ó Deus onipotente, saciar-nos do pão celeste, inebriar-nos do vinho sagrado, para que sejamos transformados naquele que agora recebemos, por Cristo nosso Senhor. Nós vamos agora sentar. E o Frei Adolfo vai apresentar aqui um último momento desse, que é um momento tão especial na véspera do dia de São Francisco de Assis. Estamos vendo aqui o santo das cores e das flores. Ele trouxe muita beleza para a criação. O chamado de São Francisco foi que um dia Nosso Senhor falou para ele: restaura minha igreja que está para cair. Ele entendeu essa palavra literalmente e se fez pedreiro e ajudante. Mais tarde ele ia entender: restaurar minha igreja é restaurar a fraternidade no mundo. Muitos correram para seguir São Francisco. Entre as mulheres, Clara foi a primeira. Muitos homens da sociedade quiseram fazer parte desta nova fraternidade. E São Francisco, que não planejou aquilo, pensou: o que vou fazer? Ele consultou o Evangelho, onde Jesus diz: quem quiser me seguir, torne-se pobre. Eles largaram vestes de luxo e vestiram a pobre vestimenta. Quando já eram 12 homens, São Francisco pediu a bênção do Papa, o que ele achava desta vida. O Papa ficou sem saber o que dissesse. Volte amanhã. E naquela noite, o Papa viu no sonho a igreja do latrão caindo. E quando ela estava querendo cair, apareceu um homem baixinho e emprestou o ombro para ser coluna.
No outro dia, o Papa já sabia o que ele ia dizer. Ele abençoou a fraternidade para serem colunas vivas da Santa Igreja. Era no tempo das cruzadas. Já fazia um ano que o exército cristão estava se batendo sem sucesso com o sultão. São Francisco foi lá não com a espada e sim com a coragem. Ele atravessou as fileiras para chegar até o sultão. E todo mundo dizia: você é filho da morte. Mas ele não chegou com a espada, não chegou com defesa, ele chegou como irmão. E ele conseguiu que a bondade e a paz saísse fora neste homem, neste adversário. E os dois conversaram como irmãos. Só que os cristãos não acreditaram, não deram confiança, e assim a tentativa de São Francisco não teve resultado. Apesar disto, quer dizer, os cristãos perderam aquela batalha. Mas o sultão, mais tarde, quer dizer que ele conquistou a Terra Santa toda, ele deu aos franciscanos a permissão de viver em Jerusalém, nos lugares santos. Eles tiveram uma presença contínua durante toda a Idade Média. Quando o santo voltou da Terra Santa, ele viu muitos problemas entre os irmãos. Ele convocou uma reunião geral que ele chamava de capítulo. Não havia possibilidade de hospedar todos. Eles dormiram em esteiras, e por isso aquele capítulo foi chamado o capítulo das esteiras. O santo, vindo da Terra Santa com aquele impacto, pregou aos irmãos para serem arautos da paz no mundo inteiro. São Francisco já era doente e quase cego, e este cego consegue ver tantas cores na criação de Deus. Ele que fez aquele poema: louvado seja meu Senhor pelo sol, pela lua, pelo vento e pela chuva. Ele tinha um amor especial por todas as ovelhas, porque em todas elas ele enxergava o Cordeiro de Deus. Ele pregou com muito poder e autoridade, não só aos seres humanos, e assim até aos pássaros. Ele deu melodia ao nosso viver e deu muita cor à criação. Ele é o pacificador. A história do lobo de Gúbio é fácil de explicar, porque em todos nós existe o lobo, que a gente dissimula, mas às vezes sai fora. São Francisco, que já tinha pacificado o lobo que estava nele,
ele conseguiu também fazer a paz, trazer a paz para aquela cidade que sofria horrores por causa da voracidade entre eles. Eis aqui a igreja de São Francisco, onde hoje ele está enterrado. No último ano de sua vida, ele quis celebrar a festa do Natal de um modo especial. Ele chamou o povo da redondeza de Greccio para vir a um bosque com suas seus luminares. Ele trouxe um menino vivo que ele colocou num coxinho de vaca. E a criança veio com sua mãe. E assim ele colocou o mistério da salvação, que para nós está muito longe de nós, ele colocou no meio deles. Jesus tem rosto. A pobreza, ela quer ser amparada. E aquela foi a noite mais santa, quando havia discórdia na cidade de Assis entre o prefeito e o bispo. São Francisco tinha vontade de ir até eles para levar a paz, mas já não podia porque estava no leito da doença. Ele mandou dois cantores. Eles os pediu para cantar o cântico das criaturas diante dos dois que estavam fazendo guerra um com o outro. O bispo do lado direito, o prefeito do outro lado. Foi em respeito ao santo que os dois fizeram as pazes. São Francisco Pois bem, vamos terminar aqui. Confusão. Isto. Existem muitos novenários de São Francisco de Assis por aí, mas não são todos que têm um Frei Adolfo não, viu? Vamos aplaudir mais uma vez com alegria. Frei Miguel também, que Deus o abençoe. Nosso diácono Carlos agora vai nos dar aí algumas comunicações. E assim a gente se prepara para daqui a pouquinho receber a bênção do Eterno. Como bem disse o Padre Anderson, é um privilégio para nós desfrutarmos nesta diaconia das casas dos irmãos franciscanos, o Eremitério e a Casa São Boaventura. E a colaboração que esses homens de Deus têm dado à caminhada de todo de nossa arquidiocese, mas de forma especial aqui na nossa diaconia. Às vezes a gente não se dá conta, mas nós somos privilegiados.
nós temos as duas casas franciscanas, nós temos o Carmelo, nós temos o seminário propedêutico, onde os jovens fazem a sua primeira experiência vocacional para rumo ao sacerdócio. Nós temos o seminário de filosofia, onde nosso irmão Padre Anderson é o vice-reitor. Nós temos o seminário de teologia, onde os jovens concluem a sua formação para o sacerdócio. Falei do Carmelo, né? Também que nós temos. Então isso é bênção vocacional, é bênção missionária, para que a gente possa beber mais dessas fontes, acolher mais, sermos mais presentes na vida deles, assim como eles buscam ser presentes na nossa vida. Vocês são presentes na nossa vida, meus irmãos franciscanos. Muito obrigado pela contribuição pastoral que vocês dão a essa diaconia. Nós estamos com a nona noite, encerrando assim o nosso ciclo novenário. E que alegria a gente poder celebrar toda noite com tanta gente bonita, rezando, vivendo a sua fé. Muito obrigado a todos e a cada um de vocês que nos acompanharam nessas noites todas, nos preparando para a grande festa do dia de amanhã, que terá início com uma carreata do Pai, da imagem do Pai Francisco, peregrinando por toda a nossa diaconia. A concentração será a partir das 17h30, aqui na Igreja Matriz. Daqui sairemos pelas ruas da nossa diaconia, que já estão previamente marcadas. Depois de todo o percurso, retornaremos para a grande festa do dia 4 de outubro. As nossas missas e celebrações todas estão sendo transmitidas pelo YouTube e também pela FM Verona, a quem nós agradecemos de coração essa disponibilidade para nos colocar no ar. Também agradecer a nova Wi-Fi através da NET, do Cláudio, que tem nos dado a graça de termos a internet para que alcancemos as redes sociais. E agradecer a todos os irmãos e irmãs que tiveram nesses 9 dias diretamente trabalhando para que tudo acontecesse. As pessoas, como a gente diz, que estão nos bastidores, as pessoas que estão na liturgia, que estão no canto, que estão nas leituras, nas barracas, na limpeza, na organização de uma forma geral, na PASCOM com as transmissões, as pessoas que fizeram as doações para que a gente pudesse realizar os leilões, as nossas princesas que participaram todas as noites, estiveram aqui presentes, que amanhã serão apresentadas, culminando com a grande festa. E agradecer a todos e vocês que deram a colaboração durante esses 9 dias, que amanhã estarão conosco celebrando a grande festa. Como amanhã a festa é grande, às vezes não dá tempo a gente falar tudo. E nós já queremos agradecer. Lembrando que nós temos aqui a Paz Social, hoje teremos leilão. Então, ontem foram muitas joias doadas e tem muita joia aqui para leilão. Então, você que não trouxe nenhuma joia, se você trouxe uma joia ontem, arremate 2 hoje. Se você não trouxe nenhuma, arremate 3. É porque está devendo. Arrematou ontem, arremata hoje. Amanhã não precisa, tem bolo. O que, que tem aí? Tem bolo, tem laranja, tem banana, tem copo, tem sandália, tem muitas coisas bonitas ali. Então vamos participar da nossa parte social. Temos também a barraca lá com arrumadinho delicioso, tem chocolate, tem aqueles docinhos, tem de tudo ali para você encher o bucho, como diz. Vem com o bolso cheio e o bucho, como é que é? Bucho? Volta com o bucho cheio e o bolso seco para nos ajudar. Quem não, ainda não estava vindo aqui, nós temos aqui o quadro da Divina Misericórdia, que vai ser de um de vocês, o quadro e o texto da Divina Misericórdia. É um leilão oculto que está sendo feito. Você pode pegar um envelope com a Adriana, coloca qualquer valor. Qualquer valor que você achar que seja importante, que dê para você concorrer. Mas a mais importante não é você ganhar em si, é você participar.
Você pode participar qualquer quantia irrisória, 100 reais, 200, 300, não tem problema. Qualquer valor que você colocar no envelope vai nos ajudar. E aí vai ser amanhã, nós vamos conferir os envelopes, e aí você já sabe que aquele que tiver colocado o maior valor é quem leva o prêmio. Temos também livros litúrgicos ali na Livraria Nova Aliança, que nos cede para que a gente possa ter acesso mais fácil, não precisar ao centro. Então, qualquer material litúrgico você pode ir ali. Se não tiver, você deixa lá o que você quer, que eu trago da Nova Aliança para você. Você pega lá na Secretaria da Diaconia, tá bom? Então, que nós possamos participar amanhã, nos prepararmos, termos o cuidado, o uso da máscara, o álcool em gel. Vamos manter o máximo os cuidados com a Covid, porque, segundo os relatos na imprensa, está voltando a aumentar o número de infectados. Por que que aumenta? Porque nós estamos baixando a guarda. Não é para a gente entrar em pânico nem ficar com medo. É para a gente se prevenir, sermos prudentes. O cristão, ele não pode ser medroso, mas ele tem que ser prudente. Evitar pegar na mão, as pessoas estão esquecendo. Aqui acolá me dá a mão e eu não fico muito constrangido, não. Eu faço assim, toco, porque eu tenho medo da Covid, gente. Vou dizer para você, porque ela está aí, ela mata, e eu não tenho projeto de morrer agora, não. Quem sabe é Deus, mas eu não tenho esse projeto ainda. Mas Deus sabe a hora, mas porque a hora pertence a Deus, nós não podemos infringir o mandamento de Deus. Precisamos nos cuidar. Nós não tentaremos o Senhor nosso Deus nos descuidando da vida. Viva São Francisco de Assis! Viva! Viva o nosso padroeiro! Viva! Viva a nossa vida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! E os noitantes de hoje, tem gente aqui da paróquia, Nossa Senhora do Rosário. Rosário de Fátima, queremos saudá-los. Vamos saudá-los. Cadê o povo de Fátima aí? Vamos ficar de pé, vamos saudá-los, acolher o nosso povo. Saudar também as famílias que recebem Mãe Rainha, também fiquem de pé. Todas as famílias que recebem a Mãe Rainha, que ficaram o ano passado sem receber a imagem, sofrendo muito esse ano, graças a Deus ela já está peregrinando. Vamos acolher cantando? Paz e bem, meu irmão, paz e bem. Paz e bem, minha irmã, paz e bem. Paz e bem. Paz e bem. Paz e bem, paz e bem, minha irmã, paz e professores, bem. É professora Francisco, professor Amém. Diácono, também, obrigado. Então vamos receber a bênção do Deus Todo-Poderoso, preparando o nosso coração. Bem ali, está no meio, está minha mãe, que também veio participar. Tem uma irmã que também é sobrinha e irmã, que está ali com ela, a Nayane. Vieram participar com a gente, a esposa do diácono, que também está aqui, a dona Vilma. Então, que bênção, estamos em família. Olha, depois da bênção, e depois que a transmissão aqui encerrar, quem estiver passando por algum tratamento, ou que vai passar por alguma cirurgia, que precisa do sacramento da unção dos enfermos, pode ficar aqui, aguardar aqui, tá? E aí eu vou administrar o sacramento da unção. Então, aqueles que estão passando por alguma enfermidade física ou da mente. Depressão também é doença, reconhecida pela OMS. Então, fica aqui sem correria, sem pressa. Eu vou estar usando algodão em cada pessoa, seguindo aquilo que as orientações também da saúde nos oferecem nesse tempo. E a parte social continua ali normalmente, vai ser algo aqui bem breve, tá bom? Gente, olha, eu tenho escutado muito isso nesses meus 16 anos de diácono. Deus me livre de receber a unção do enfermo, isso é para quem está para morrer. Gente, é bênção de cura. A unção é para
curar. Saúde. É saúde. Saúde com o sacramento que vem de Deus. Então não precisa ter medo. É proteção divina. E quem já recebeu de manhã na Mercês, não precisa receber agora, viu? Já recebeu, porque senão seria duvidar da eficácia do sacramento, tá bom? O Senhor esteja convosco. Inclinai-vos para a benção. Ó Deus de eterna bondade, pela intercessão do nosso padroeiro São Francisco de Assis, desça sobre o povo aqui reunido, jovens, crianças, idosos, homens e mulheres, trazendo saúde, paz e alegria, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Que a alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva São Francisco! Viva! Nós pedimos a São Francisco a sua.